Se você vai pôr cerâmica, não faça isso. Fala pessoal, beleza? Franz Rezende mais uma vez aqui na Casa do Legista para te trazer um vídeo diferente. Hoje a gente vai fazer uma explicação do porquê que você não precisa mais colocar a cerâmica de molho. Esse processo, pessoal, de colocar cerâmica de molho, fazer uma massa de areia e cimento, pó de cimento, isso é muito tempo atrás, na época do meu pai. Ixi, eu era ajudante do meu pai fazia. O processo era assim, a gente pegava as caixas de piso, colocava dentro de um tambor com água, deixava lá de um dia para o outro mesmo, ela encharcar, umedecer. No outro dia a gente fazia uma massa de areia e cimento, fazia o sarrafiamento dela, deixava lá planinha, jogava pó de cimento, molhava com água, então virava uma nata de cimento por cima daquela massa já úmida. Pegava a cerâmica molhada do tambor, colocava, assentava com martelo de borracha, compactava. E esse era o processo, o piso já vinha ficando pronto. Qual que era o grande problema desse processo? Primeiro que era um processo bem arcaico, né? A cerâmica ficava úmida durante muito tempo depois de assentada, ela ficava com aquele aspecto de úmida, ficava bem escura. Você comprava uma cerâmica clara, ela ficava escura durante muito tempo. Só que nesse processo, pessoal, os dois secando ao mesmo tempo, os componentes do cimento impregnavam nos poros da cerâmica e fazia o processo de travamento, o chamado processo de colagem mecânica, tá? Os poros da cerâmica absorviam o cimento e ele dava aquela travada. Realmente, quem já teve que fazer uma reforma atualmente e tem que arrancar uma cerâmica antiga sabe que fica bem colado. Dá um baita de um trabalho para arrancar uma cerâmica antiga. No entanto, pessoal, esse processo antigo, para você poder rejuntar essa área, para você deixar livre para o tráfego, demorava muito tempo. Demorava mais de uma semana. Porque como a massa está úmida, a cerâmica também, demorava um tempão para essa umidade toda evaporar, a cerâmica voltar a sua cor normal, para só depois você poder rejuntar. Porque se você fechasse os poros ali, aquela umidade ficaria ali presa dentro do processo. Então, precisava-se deixar a cerâmica em aberto durante muito tempo, né, sem rejuntamento. E isso atrasava a obra, dava muito transtorno. Hoje em dia, pessoal, não é mais necessário o uso de umedecer a cerâmica para o assentamento. Por quê? A partir do momento que passamos a ter argamassas colantes industrializadas, todas as empresas com seus laboratórios desenvolveram argamassas próprias para colagem da cerâmica seca. Então você retira a cerâmica da embalagem, se ela vier com um pouco de pó no fundo, você faz uma limpeza prévia, você passa a argamassa, assenta a peça e a argamassa já é própria para colar na cerâmica seca. Assim você otimiza o processo, é mais rápido e já fica pronto para rejuntamento em 72 horas, ou seja, você libera a obra para tráfego muito mais rápido do que no processo antigo. Então, pessoal, se você está pensando em colocar cerâmica, teu pedreiro vai colocar cerâmica e está com o tamborzão d'água lá, vai colocar cerâmica dentro, você fala assim, parou. Beleza? Espero que esse vídeo possa ter ajudado você. Em breve, pessoal, aqui na Casa do Azulejista, toda a área externa da nossa casa vai ser feita com um tipo de cerâmica que eu vou fazer um passo a passo completo para vocês, que é a cerâmica retificada. É uma cerâmica que parece muito porcelanato, porque o processo de retífica deixa a junta mais fininha, assim a estética fica bem melhor. E claro que essa cerâmica vai ser do Grupo Sedasa. Em breve vou fazer um passo a passo para vocês. Pessoal, se você quiser conhecer mais sobre todos os tipos de cerâmica que o Grupo Sedasa tem, convido vocês a acessarem o link aqui embaixo do site deles, tá? E também no Instagram do Grupo Sedasa você vai ver uma série de ambientes decorados com vários tipos de cerâmica bacana, inclusive as cerâmicas retificadas. Beleza? Convido você a dar um pulo lá no Instagram e já se inscrever. Valeu, galera, um abraço, fui!